desmatamento na Amazônia, olha só, em destaque no nosso site, em 2023 é o menor registrado desde 2018. É um levantamento do Imazon que aparece aqui com os números para você. Por exemplo, trazemos aqui essa queda na comparação com 2022. Essa queda foi de 62%. Quando a gente olha para a área desmatada, trazendo aqui mais números, Pedro. Segundo o levantamento, em 2022, a área desmatada foi de cerca de 10 mil quilômetros quadrados. Em 2023, esse número foi de cerca de 4 mil quilômetros quadrados. Agora, apesar dessa diminuição, ainda temos alerta. Sim. O desmatamento ainda representa cerca de 1.000 campos de futebol por dia. É uma área muito extensa, mas pelo menos a gente tem aqui uma boa notícia com relação à diminuição dessa área desmatada no Brasil, na Amazônia. E essa aqui era uma meta muito particular, entregue pelo presidente Lula para a ministra Marina Silva, justamente com o objetivo não só de causar um impacto ambiental positivo, diminuir de fato as queimadas, o desmatamento na Amazônia, as queimadas especialmente na região oeste do país, o desmatamento na Amazônia, mas também recuperar aqueles fundos que o Brasil tinha perdido ao longo dos últimos anos, dinheiro estrangeiro que era usado para proteção das nossas florestas. Então, notícias como essa ajudam a melhorar a credibilidade do Brasil para o exterior e, consequentemente, servem como um atrativo para trazer de volta esse dinheiro que pode ajudar a proteger as florestas. Agora, a gente sempre quer que diminua ainda mais o índice, né, Carol? Porque a meta desmatamento zero, ela é quase impossível, mas é aquilo que a gente tem que mirar justamente para evitar que a gente tenha nosso patrimônio dilapidado. Você tem um compromisso do governo brasileiro em zerar o desmatamento ilegal até 2030. Lembrando que tem COP30 que vai acontecer em Belém, no Pará, em 2025. Então, também números que devem ser apresentados nessa conferência. Exatamente. E é justamente por isso que o Brasil precisa ter o que mostrar na COP30, justamente porque vai receber toda a comunidade internacional debatendo esse tema. Então, nada mais justo do que ter uma boa vitrine. Ainda dá para melhorar um pouco mais para ter uma lição de casa bem feita até chegar no evento em Belém.